Eu ia mostrar algo inédito. Ai, cara. Ai, meu Deus! Nossa senhora, Que mano! ele tinha feito a Mano! camisa dele. Levanta, levanta, Levanta aí, levanta pra mostra melhor, gente. mostra melhor. Aonde? Guys, Tem uma câmera aqui, hashtag FreeHomer200K. Libera o Homer200K, que ainda pode acontecer. Ainda pode. É. Mano, ainda pode, vai eu acontecer. vou, mano, mando na gráfica lá e tal, pra fazer pra todo mundo, pra quem quiser, porque isso aqui é único, guys. Isso aqui É. é. Ele só me zaralhou o split todo, esse bosta, então ele toma aqui, ó. Nunca me Mano. deixou tão feliz. E, guys, se a ilha, o nosso pico de.